mind, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, ma, we're gonna be alright. Dry those eyes. Oi, meus amores, tudo bem, lindonas? Tô de volta e o vídeo de hoje é aquele vídeo que vocês amam. Hoje eu vou estar retocando a minha progressiva e dessa vez eu vou estar testando uma progressiva nova. Eu vou estar resenhando para vocês a progressiva Black Platinum 3D. Essa daqui, ó, ela tem dois passos. Tem o shampoo anti-resíduo, que é o passo 1, e tem o passo 2, que é o ativo reestruturador, que é esse que faz o alisamento, tá? De antemão, já quero mostrar pra vocês que ela é uma progressiva que é numa corzinha azulada, ó. Tá vendo? Então, ela já serve tanto pra cabelos loiros, porque ela vai desamarelar o cabelo que tá amarelado, e também serve pra todos os tipos de cabelo. No cabelo preto, ela vai evitar o desbotamento, tá? O meu cabelo, vocês sabem que ele é preto, tingido, né? Preto azulado, e não desbotou o meu cabelo. E assim, é o que eu mais gosto em progressiva para loiras, porque no cabelo preto ele deixa muito bonito e não desbota, né? Ó, aqui já é o resultado de hoje. Meu cabelo ficou muito comprido, nem tá mais aparecendo no vídeo o cabelo todo, ó. E, gente, eu utilizei essa progressiva, não sei se vocês vão perceber, mas o cabelo ficou super brilhoso, a raiz tá batida no couro cabeludo e tava muito ondulado e muito cheio, volumoso, vocês vão ver no passo a passo. Claro, gravei tudo pra vocês. Eu vou deixar o link dessa progressiva aqui no box de informações. O preço dela eu vou deixar aqui na tela. Ela tem nesse tamanho, mas tem um tamanho maior também. E essa progressiva maravilhosa é da De Castro Profissional. O link do canal deles, do site deles, eu também vou deixar aqui no box de informações para que vocês possam ir lá visitar e conhecer. Essa progressiva, gente, ela tem extrato de algas marinhas. Ela tem óleo de argan, óleo de ojon, já traz o efeito matizador no cabelo loiro, e ela tem o ácido lático e o colágeno. O ácido lático, ele já ajuda a realinhar o fio. O óleo de ojon e o óleo de argan, ele nutre, por isso que dá muito brilho pro cabelo. E o colágeno, vocês já sabem, principalmente quem me acompanha aqui mais tempo, que ele é um super reconstrutor e já trata muito o fio. Então, eu vou explicar pra vocês como foi feito, mostrar todo passo a passo, mas antes eu já quero falar pra vocês que antes de fazer qualquer química, gente, seja pintar, seja descolorir, seja alisar, você tem que tratar o seu cabelo antes com um kit que vá preparar o teu cabelo pra química, porque daí ele não quebra na hora do processo químico, tá? E eu fiz o kit de SOS, eu usei esse kit aqui no meu cabelo pra preparar ele para a química, que também é da De Castro Profissional. Eu vou deixar o link pra vocês aqui do vídeo, pra vocês conferirem como que eu fiz todo esse passo a passo. Então vamos lá, essa progressiva você começa lavando o cabelo com o step 1, que é o shampoo anti-resíduo. Você tem que lavar no mínimo duas vezes com esse shampoo. Depois de lavar duas vezes com esse shampoo, você vai secar o seu cabelo de 70%. Bom, acabei de lavar o cabelo, aí agora é hora de secar com o secador pra gente aplicar o passo 2. Eu já desembaracei aqui rapidinho, bem de leve, sempre das pontas pra cima, beleza? E depois que você seca, você vem aplicando o step 2, que é o ativo reestruturador, que é esse aqui que vai alisar. Você aplica ele em todo o cabelo, se você for fazer a aplicação no cabelo todo, ou você aplica apenas na raiz do seu cabelo, se for aquele retoque de progressiva, como foi o meu caso, né? Eu retoquei, então foi só na parte que tava cacheada. Então eu apliquei no meu cabelo, vou mostrar um pouco da aplicação aí pra vocês. Gente, agora é só aplicar somente na raiz, tá?
Ó, já apliquei em todo o cabelo. Agora é só fazer o tempo de pausa, tá? O cabelo tá todo aplicado. A mão ficou um pouquinho roxa, mas isso aqui sai na hora que lavar a louça. Eu apliquei em toda a raiz do cabelo, aí eu fiz a pausa. Você pode pausar de 20 a 40 minutos. 20 minutos pro cabelo mais fino, mais frágil, cabelo loiro, tá? E 40 minutos o cabelo mais grosso, mais resistente de alisar, você deixa 40 minutos. Então, depois dos 40 minutos, você vem secando. Você pode secar com uma escova assim, uma escova em formato de chapinha, que ela é própria para esse tipo de alisamento. Aqui na frente, ó, eu já sequei com ela, gravei pro Instagram e olha como o cabelo já fica bem lisinho só com o secador. E depois você pode já aplicar a chapinha 15 vezes em cada mecha, mechas fininhas, tá? Bem fininha, para o cabelo poder alisar direitinho. O cabelo, gente, ele vai alisar nessa hora, na hora da aplicação da chapinha. Você pode selar, secar e pranchar o seu cabelo com o Step 2 no cabelo, sem precisar enxaguar. Não caiu o cabelo, não quebrou, tá? E assim, eu gostei muito dessa progressiva, porque além dela alisar, ela não deixou aqueles cabelos novos que tá nascendo assim, espichado, sabe? Ó, o cabelo não tá com aquele monte de frizz pra cima, e ela sela super a cutícula do fio. Olha essa raiz que eu retoquei, eu apliquei só na raiz, gente. Fica um cabelo liso natural, tá vendo? É como se o seu cabelo fosse liso mesmo. Fica super soltinho, sela muito a cutícula do fio, deixa o cabelo assim, super brilhoso. Então é isso, deixa um like no vídeo, comenta aí pra mim se você já testou algum produto da Decastro. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever, deixar um legal. Beijo, tchau, tchau, até o próximo vídeo.